Essa é a espécie Nemosis Rorei, ou saíra apunhalada, uma espécie saíra residente somente no estado do Espírito Santo. Possui em um torno de 3 a 14 centímetros. Sua alimentação consiste à base de frutas, frutinhas e insetos. A saíra é uma espécie que foi considerada extinta durante muito tempo, porém foi encontrada algumas espécies em natureza, mas ainda é considerada em estado grave de extinção.